gente, tudo bem com vocês? Comigo está bem, graças a Deus. Estamos iniciando aqui mais um vídeo, na verdade, a continuação do vídeo anterior, né? E eu vou mostrar para vocês agora, gente, como que eu vou plantar as minhas mudinhas de suculentas, né? Que eu comprei, né? Ó, coloquei a luva nas duas mãos, a outra mão tô segurando o celular. E eu vou, só coloquei porque eu não quero sujar muito as unhas, né? Que eu ainda tô com o esmalte que eu fiz no final de semana. Foi no sábado, eu acho que foi no, acho que foi no sábado que eu pintei as minhas unhas, né? E eu ainda tô com eles, com esmalte ainda até bom ainda, né? E eu não quero, tirar hoje. Eu vou tirar mais tarde, mas não antes de ir pro trabalho, tá? Eu vou mostrar pra vocês aqui, meus amores. Eu comprei 20 quilos de terra. Comprei as suculentas. Eu tenho uns vasos aqui em casa que eu vi umas plantinhas que elas não estavam indo muito pra frente. Eu tirei eles. Minha mãe me deu um vasinho, um baldinho, que na verdade ele era pra lixo, né? Ela comprou ele assim na definição de lixo, mas ela não gosta. Aí ela tinha colocado ele lá no cantinho. Aí eu pedi, ela me deu. E eu tenho uma outra aqui de alumínio. Eu vou plantar nelas. Vamos ver como é que vai se sair as mudinhas de suculentas, tá bom, meus amores? Eu vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês, tá bom? Pessoal, eu estou aqui na casa. Como nós não temos mesa, nós não temos nada aqui, vai ser no banquinho mesmo, na improvisação. Ó, eu comprei 10 quilos de terra dessa marca aqui, ó, Garden Plus. É uma terra muito boa, sabe? É 10 quilos, né? Eu comprei dois pacotes, ó, e comprei as minhas suculentas, que vocês já viram, né? E essa aqui, gente, ó, ela estava aqui, é aquela orelha de Shrek, sabe? Só que o quê? Ela tava com pouca terra, tá vendo, gente? A terra tava batendo só até aqui, assim, ó. Está esse meu dedo aqui, ó. Aí eu vou fazer o quê? Eu vou trocar essa terra desse gatinho aqui, que eu que fiz na garrafa PET. Eu vou trocar essa terra e vou ver se eu coloco mais ou menos assim, sabe, ó? Esses quatro dedos de terra fora a raiz. Pra poder dar uma fortalecida nela, né? Vou colocar essa terra que eu comprei. E agora, pessoal, ó, eu falei que eu ia plantar um negócio de madeira, mas eu vou ter que preparar a madeira, né? Eu não passei nem uma seladora, nem um verniz, não passei nada na madeira. Se eu colocar as suculentas lá, a terra vai estragar a madeira e depois eu vou perder tudo o serviço que eu for fazer agora, né? Então eu vou fazer o quê, ó? Eu tenho esse vaso maior aqui, que dá pra me plantar todas as espécies que forem da mesma, né? Todos os conjuntos que forem as mesmas mudas nesse daqui. Esse daqui, pessoal, ó, foi o vasinho que eu falei pra vocês que a minha mãe me deu, ó. Ele é tipo de lixinho. Aí o que que eu fiz? Ele sai aqui, deixa eu tirar pra vocês. Olha que bonitinho, gente. Com tema de vaquinha. Eu acho que a minha irmã comprou. Foi em Pedreira, viu, gente? Se eu não estiver enganado, foi lá em Pedreira. Em Pedreira vende muito dessas coisinhas aqui. Pedreira é uma cidade aqui do interior de São Paulo que trabalha com. Que lá tem muito artesanato, louça, coisa pra casa. É muito bom lá, viu, gente? E parece que a minha irmã tinha comprado esse daqui. Esse aqui é o cestinho de lixo. Aí tem aquele que coloca o sabonete, tem aquele que coloca. O sabonete não, o sabão pra pia e o detergente. E veio também um relógio na panelinha, na frigideira, sabe? Só que é de decoração, né? Aí, ó, eu fiz quatro furinhos ali embaixo pra ter uma boa drenagem, né? Ó, vou colocar aqui e vou plantar uma mudinha bem bonitinha aqui, sabe, gente? Ó, ó que lindinho que vai ficar. Aí eu tenho esse vaso. E tenho esse aqui também, ó, que eu já plantei mudinhas, florzinhas nele, mas aí a florzinha daqui eu transferi para outro, ele tava bonitinho aí. Esse daqui, depois eu quero dar uma pintada nele, mas dá pra pintar com a planta, sabe, gente? Depois eu vou pintar ele. É que estou sem aqui em casa. Aqui em casa eu estou sem. Ah, e o primer, né? Pra poder pintar alumínio, essas coisas assim, a gente precisa do primer. E eu estou sem. Então já vou fazer a plantação bonitinha aqui. E eu acho que vai dar certo nesses quatro vasos aqui, meus amores, ó. Aí é isso, né? Vou começar a plantar com vocês agora, tá? Thank you.
Ó, pessoal, troquei, né? Ó, fiz a plantação, plantei bonitinho, vocês viram, né? E eu troquei a terra dessa minha plantinha, gente. Ó, eu não sei o nome dela. Já pesquisei, eu sei, mas eu não tô lembrada agora. Eu fui mexer na terra dela, gente, e tava pura areia, sabe? Aí eu troquei a terra, ela tá muito linda, grande, enorme, ó. Olha o tamanho que ela está, gente. E eu troquei, né? Por ela estar num vaso de barro, né? Não preciso regar muito, assim. Às vezes eu não rego muito, porque ela também é da família das suculentas, né? Ó. E ela cresce, viu, gente? Ó, vai crescendo, vai crescendo. Opa, não quer focar. Aí, ó, vai que vai. A minha iluminação aqui não está muito boa. Ontem estava um dia lindo de sol, gente. E hoje amanheceu um dia assim fechado. Elas não vão ficar aqui, viu, meus amores? Eu só estou deixando aqui agora, que eu acabei de plantar. Mas eu vou colocar elas lá no corredor, aonde é o lugar dela que elas irão ficar. Eu vou fazer um suporte de madeira para colocar elas, tá? E eu espero que elas se deem bem, que vá para frente, que cresçam, floresçam, né? Fiquem lindas, viu? Porque eu amo, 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 amo plantas, todo tipo de planta, suculenta, cactos. Já tive bastante, agora tenho menos do que eu gostaria de ter. Mas com o tempo, com a reforma, fica um pouco difícil. Depois que eu terminar a reforma, tudo bonitinho, aí eu vou. Como é que eu posso falar, gente? Investir mais. Isso, vou investir mais nas minhas plantinhas. Olha que gracinha, meus amores, ó. Meu celular tá com problema pra focar, viu, meus amores? Meu Deus do céu. Mas ela é linda, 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 linda. Ó. Oi, gente. Voltei aqui pra finalizar o vídeo com vocês. Eu peço desculpa pra vocês. Porque, gente, eu fiz o vídeo pela manhã. Saí correndo pro trabalho. Voltei agora. Quando fui colocar o vídeo no canal, eu vi que não tinha finalização. Então, eu vim aqui finalizar com vocês o vídeo. Vocês viram aí que pela manhã. Bem cedinho, tava lavando roupa, usei o sabão em pó líquido, eu amei, gente. Mas eu vou falar pra vocês dele nos próximos vídeos, eu vou falando, tá? Eu simplesmente amei, a roupa ficou muito gostosinha, um cheiro maravilhoso, aquele cheirinho leve, sabe? Suave, mas muito gostoso mesmo, viu? Ó, um beijo a todos vocês que assistiram até aqui. Se você ainda não for inscrito, tá chegando agora nesse canal. Fica aqui, se inscreva, curta, compartilhe, ative o sininho de notificações para não perder nada do que está por vir aqui nesse canal, tá bom? Meus amores, vocês que já estão aqui de longa data, desde o início, meu muito obrigada também pelo carinho de todos vocês, pelos carinhos que vocês demonstram para mim nos comentários, meu muito obrigada. Fico muito agradecida. Os dois últimos vídeos eu levei um tempinho para responder. O último vídeo eu ainda não consegui responder a todos, mas pode ter certeza. Ao menos um coraçãozinho eu vou deixar lá no seu comentário, tá bom? Meu muito obrigada. Um beijo no coração de todos vocês. Um lindo final de semana para todos. Até o próximo vídeo, tá? Ó, tchau. Um beijo.